abrir volume no fono 2. Fono 2. Testado os dois, as duas entradas fono. Fono 1, fono 2, mixando perfeitamente também. Tape 1. Tape 2, cassete deck. Testar a entrada Tanner. Canal esquerdo. Canal direito. Reverse. Caso um canal esteja batendo mais que o outro e você deseja que, ou ao contrário, o direito batendo mais que o esquerdo, por exemplo, você dá o reverse. Para isso que existe a tecla reverse. Um filtro muito sucinto de agudos, high filter, né? Em watts. Em decibéis. Testado a entrada Tanner. Lá embaixo, Tanner. Vamos tentar agora testar a entrada auxiliar. Auxiliar. Vamos jogar em watt para watt dar mais pauleira, né? Aumenta mais os ganhos. Canal esquerdo. Canal direita. Testamos com watts aqui, tá? Vamos jogar para decibéis novamente. A importante tecla load que carrega os graves. Primeiro par de caixas. E as quatro caixas juntas. Modo, estéreo, é importante ter a tape monitor para você colocar aqui equalizador ou mixer ou um outro aparelho pré-amplificador, você pode entrar aqui external pré. A entrada auxiliar. Tá vindo daquele dispositivo MP Bluetooth ali, ó. Tem um dispositivo Bluetooth que eu conecto
na entrada auxiliar desse amplificador. E através do meu celular, eu mando tudo que está dentro do meu celular em matéria de música tocar aqui no meu Quasar QA5500. Ok? Eu sou o Regis Davi, Interhertz Retros, Curitiba, Paraná, Brasil. Fiz o vídeo demo de um amplificador e mixer da Quasar, modelo QA5500. Ele está 100% funcionando. O importante, antes de você comprar um QA5500, testar todas essas funções, porque geralmente tem alguma função que não está funcionando. E o conserto não é qualquer um que faz e é caro. Eu sempre coloco luzes nos VUs, né? Porque uns VUs tão grandes e tão bonitos como esse, sem luz é um crime. Então eu, para todos os Quasar 5500 que passo pela minha mão, eu adapto luzes internas aqui e eles funcionam muito mais bonitos, né? Mais atraentes, principalmente no período da noite. E você também pode visualizar com mais facilidade. She knows that I'm sleeping, she wants it, I'm there.